E o Pânico continua a cobertura das eleições 2014. Esse ano temos candidatos sensacionais. E o Pânico, mais uma vez, surpreendendo, mostrando as plataformas desses candidatos. Começa agora o quadro Figuraças da Política. Roda aí. Ouso Francisco de Assis? Pode ser. Se fosse eleito, você cortaria esse cabelo? Não, meu cabelo não corta. Não. Marquinho do Peixe parece que tá se candidatando aí. Ah, sim, o rapaz tá trabalhando. Você conhece? Conheço. Ele está lá dentro. Se você fosse político e fosse eleito, você proibiria o jogo do bicho? Claro que não, tô dependendo dele, pô. Vários companheiros aqui na peixaria, tudo bem? Um abraço pra Fiel lá. Eu mando um abraço pra quem eu quero. Você não escolhe pra mim, que eu vou mandar um abraço. Ai. Cadê o Marquinho do Peixe, rapaz? Tá por aí. O que o Marquinho vai fazer pra mudar o Brasil? Vai fazer uma boa coisa pra gente. O quê? Trazer mais piranha, Paulo? Aê, Marquinho do Peixe! Cheirando o peixe do começo ao fim, vem cá. Que ideia é essa aí de se candidatar? É a vontade de servir a população e... Chega de tubarão, é Marquinho do Peixe nele. Meu Deus do céu. Quantos segundos você tem na televisão? 4 segundos. 4? Ninguém ainda me viu aqui no peixe aqui. O que você fala em 4 segundos? Chega de tubarão, é peixe nele. Acabou? Acabou. É porque é pobre, Chico, fala mais nada. Tem nada a ver, é coligação de partido isso aí. É, tem nada a ver. Grande Adilson Mecânico. Você quer pedir voto aqui, não? Não. Não é candidato nada, é brincadeira. Qual é o nome da candidata famosa aqui de São João do Meriti? Zefa. Ela é candidata aqui há quanto tempo? Muitos anos. E nunca ganha. Nunca ganhou? Ela é engraçada, ela é inteligente, ela é bacana, ela é o quê? Gente, eu acho ela diferente. Onde que mora a Zefa? A Zefa mora aqui ali perto da 64. Olha lá quem tá chegando, olha lá. Olha o carro dela, ó. Super Zefa, ostentação. O que é aquilo? Uma espada, velho? Ô, moça! É o caolho, né? É o caolho, né, da Band? É, exatamente. Que legal, quanta hora você tá aqui em São João do Meriti? Por que Zefa, ostentação? Porque eu quis pegar a galera do funk, o pessoal que não tem muita noção. Provocar, não é nem pedir o voto. Tô percebendo mesmo que com esse frango... As pessoas vão refletir em casa, eu acho. Por que ela tá com um frango na mão? Desejo aos meus inimigos vida longa, pra que eles assistam de pé a minha vitória. O incorrupto passa longe, é a super Zé ostentação. Fecha com o bonde, eu não compro um voto não. É isso. Barack Obama, grande candidato, Barack Obama. Tudo bem? Tudo bem. Mas não tem nada a ver com Barack Obama. Só porque é negro você colocou Barack Obama? Não, na realidade não foi eu que coloquei. Eu apareci no programa eleitoral e aconteceu que os amigos começaram a associar. E acabou que o apelido, ele... Pegou. Ele se consolidou. Minhas propostas é não roubar, é ser honesta, entra lá. O mínimo, né, não roubar. Qual a diferença entre senador e deputado federal? O senador fica no Senado e o deputado fica na Câmara, uai. Mas você pode explicar o que cada um faz? O deputado federal é... Obrigado. Não é sempre que o fenômeno Tiririca dá certo. Tiririca é uma casca. Ele não devia estar lá. Ele é o Tiririca, ele é palhaço, ele tem que estar no circo. Por que o Tiririca não deveria estar lá se você está vestido assim? Eu não brinco com política. Você está fazendo um negócio sério, então. Mas você não sabe nem o que é um deputado federal e nem o que é senador? Estou vestido assim justamente para chamar a atenção, porque eu não compro voto. Eu não tenho outra forma de aparecer se eu vier... Se você tivesse propostas boas, você poderia aparecer para o público com as propostas boas. Ah, vejo. Eu estou falando sério. Corta isso aí. Não adianta você ficar brava comigo, eu tô fazendo uma pergunta séria pra você. Eu acho que são perguntas que o povo quer saber. Você é a favor ou contra a liberação da maconha? Totalmente contra. É alucinógeno. Sei muito bem o efeito que dá isso aí. A gente não tem, hoje, condições de legalizar a droga. Uma pessoa não pode tacar um fogo se ela não tem controle pra pagar. Você é contra? Não, não. Na verdade, eu não sou contra. Peraí. Eu sou contra. Eu disse que nós não estamos preparados. Contra ou a favor? Se fosse pra contra ou a favor, eu sou contra. Você é contra? Não, não, na verdade eu não sou contra. Praticamente no Brasil já está liberado. Não, oficialmente não. Mas para fins medicinais, sim. Não. Fins medicinais, sim. Se fosse de todas as drogas, tudo bem. Todas? Matar o povo de overdose. Que isso, vai matar geral. Você é a favor ou contra? Eu sou contra. É a favor. Eu sou contra a droga, mas a favor da maconha para a medicina. Então, se é a favor ou é contra? Sou a favor.
acabou de falar que é contra. Falou que é contra, agora falou que é a favor. Eu não entendo. Você é a favor ou contra a liberação do casamento gay? É um direito que eles conquistaram. Não sou contra, nem a favor. Casamento, eu acho que eu vou deixar isso para as pessoas ligadas à religião. Para mim, cada um faz o que quiser do corpo. Não respondeu é sim ou não. Você é a favor ou contra? Não, do casamento? Eu tô falando, eu não tenho como ser contra e nem a favor. Favorável ou não? Só a favor. Agora eu venho aqui para perguntas pinga-fogo. São perguntas um tanto quanto difíceis. Na verdade, o político não vai saber responder. A gente vai usar termos que ele não conhece. Se seu filho virasse um quiropráxico, como você reagiria a isso? Eu confesso que eu não sei o que é esse quiro aí. Eu desconheço o que é um quiropráxico. Que? Quiroplástico? Eu não ouvi direito. O que é quiroplástico? Não sei não. Quiropráxico é o responsável pela saúde da coluna. Viu? Como você pretende agir em relação à venda de folhas de louro, páprica em Morros Carioca? Dá pra repetir? Que eu tava pensando em outra coisa aqui. Vai, fala aí. Se for folha desconhecida, se for entorpecente, precisa ser repreendido. Pô, melhor, em vez dos caras ficarem cheirando outras coisas, cheira esse negócio aí, que pelo menos não dá onda, né? Se eu perder a eleição, vou botar uma banca de cheiração de folha de louro e pá. Mandou bem na resposta. Agora nós vamos fazer uma brincadeira com você. Você vai fingir que você está na sua campanha. Você tem 4 segundos só na televisão, né? Isso. Aqui você vai ter 1 minuto. Mas você vai ter que falar todas as frases que eu jogar aqui pra você, beleza? Beleza. Vai lá. Bom. Amigos e amigas, conto com a ajuda de vocês. Privatização das hidrelétricas. Esse monopólio, a privação das hidrelétricas. Sem a reforma política é impossível que nós venhamos continuar crescendo. Juros alfandegários. Juros alfandegários. Desconheço. Tá ruim já, mas pode piorar se isso aí for cair em mãos erradas. Naval? Volume morto. Volume morto? Como assim? Oh, o volume morto, eu ainda não sei ainda o que é isso e vou estudar primeiro para depois chegar e falar. Crise do ebola no Brasil. Olha só, a crise do ebola no Brasil, mais estudo. Aquele clipe popular. Você vai ter que abraçar todo mundo, tem que botar um capacete de obra, fingir que tá fazendo obra, fazendo, construindo casa. Beija, isso, beija. Faz assim com a mão, ó. Isso. Vai lá no quilo lá. Acho que tem que ter alguém do lado, né? Isso aí, abraça. Dá um beijo no peixe, dá um beijo, isso. Beijo no peixe. A senhora não conhece, mas finge que você tá gostando. Abraça, abraça. Isso. É, papai, é. Abraça, abraça, abraça ele. Ui, o cara tá fugindo, velho. Isso, olha lá, isso. Falta só agora ele abraçar um bebê. Abraça, carrega no colo, aê. Isso, aê. Vai ali dentro do gelo, ali, ó. Pra botar no clipe, vai lá. Isso, na cabeça. Aê. Isso, olha lá, na cabeça. Vamos ver como é que vai ficar o clipe agora no Pânico na Band. Roda aí. Agora é a hora do jingle. Pessoas felizes se dando as mãos. Agora é a hora que eu finjo que pra apoiar não ganhei um tostão. Jovens sorrindo, cantando e fazendo sinais com as mãos. Candidato, número do candidato. Gráfico mostra o crescimento da aprovação do candidato. Número do candidato. Recortes de jornal destacam manchetes de apoio e a locução afirma que a campanha está na boca do povo. E o Figuraças da Política vai ficando por aqui. Quem quiser aparecer aqui no Pânico é só mandar um e-mail. A gente vai atrás de você, tá certo? Um abraço e até semana que vem.